contar a historinha rapidamente de como eu compus a canção numa parceria com Erasmo Carlos. Nós combinamos, eu fiquei de mandar para ele por e-mail uma ideia da minha companhia para uma parceria, né, de uma canção e tal. Fiquei com essa incumbência. Então eu pensei, puxa, essa coisa de parceria, você tem que fisgar o teu parceiro de caras, né? Você tem que dizer alguma coisa para ele ficar instigado e já partir para pegar o violão, começar a escrever alguma coisa, uma ideia que desse um estalo, né? Então eu comecei a minha mensagem assim: Erasmo, eu li uma notícia de que são 50 milhões de raios que caem no Brasil anualmente. É o lugar que mais cai raios no planeta. Significa que o Brasil é o país mais elétrico do mundo. De roqueiro para roqueiro, né? Pensei, o cara vai se ligar. Né? E aí eu falei, olha, eu me lembrei daquela tua música, Pega na Mentira. Pega na mentira, né? Clássico. E porque assim, se eu estiver mentindo, que um raio caia na minha cabeça. Seguindo esse raciocínio, o Brasil é o país que mais se mente no mundo. Depois ele me contou que quando ele leu isso, imediatamente ele já foi buscar o violão, já pensou, não, como é que é isso? E tal. E assim surgiu País Elétrico. No céu, sonhava com um monte de seu meio, acendendo sua luz quando caísse. Contava com a mancaia e me disse: estando como antes do trovão, como se fosse um castigo ou de prata. Depois seu meandros no chão, e fumei uma pessoa tão gata. Um negócio cidadão. Todo raio agora no GPS, na espalha do mundo não esquece. O funcionou do mal que fiz sorrindo, o mal sonhando bem se divertindo. Sem pensar no que pode acontecer se um deles estiver mentindo. São milhões de raios azul e mil, caindo na cabeça do Brasil. Um projeto de bufão, um passo sem noção, um nefasto cidadão. E nessa desmemória da tempestade, milhões de raios brindam de verdade, unindo a consciência nacional com a eletricidade tropical. E se torna um raio junto aos seus, próximo do dia de mais maravilhoso, o país mais elétrico do mundo. Raio que mata, mentiroso, arrogante vaidoso, só se não mata. Rei da mentira, um projeto de bufão, um passo sem noção, um negócio cidadão. Tecnologia de um país elétrico, um exemplo técnico da tecnologia.